Oh yeah. You want to go south, Sophie?
no empty. So I hope you guys had a great time tonight. And we had a blast. Esse chão é puta coisa boa, a mulher fica bicha outra vez. Chega a noite, ela fica assanhada, tá toda arrecada igualzinho quando eu fez. As amigas não passam o creme, a buceta ela usa demais. E o gel que aumenta a piroca e aperta a xoxota na parte de trás. Na parte de trás. E aumenta a piroca e aperta a xoxota e fica botada na parte de trás. Na parte de trás. Bob got rabies from Brazil, so might not want to kiss that. Thank you. Thank you.